Bom pessoal, nesse primeiro vídeo dessa série nós vamos falar sobre o mecanismo de acionamento do cesto de roupa e do batedor de roupa. Como eu disse no vídeo de introdução, ele tem dois estágios. O primeiro estágio é esse do centro, vocês podem ver, ele aciona só esse daqui do centro, que é o que faz bater a roupa, vai para um lado, vai para o outro, para um lado, para o outro, que é para bater a roupa. E aí tem o da centrifugação, que é esse do centro aqui, ó, gira rápido para poder secar, tirar o líquido da roupa. Como eu falei na introdução, eu soltei o anel por dentro, onde tem a borracha de vedação para não vir água para cá. Isso aqui trabalha mais ou menos nessa posição, porque aqui ainda vai ter o motor, a parte da polia correia, e é fixado em uma base plástica que eu vou mostrar quando for na etapa de fixação, que funciona como contrapeso da máquina. Então eu soltei o retentor de borracha lá dentro para eu poder descer a peça, não rasgar aquela borracha e ficar apoiado aqui em cima, que é melhor, porque se estivesse preso lá ele ia ficar assim, ó. Então não vou trabalhar. Então dessa forma eu solto, eu trabalho apoiado. Poderia tirar? Poderia, mas como eu expliquei na introdução, eu já quebrei 3 parafusos. Como ela tem 8 ou 10 anos essa máquina, se eu tentar tirar que ele vai quebrar também. Então evitei para não quebrar. Pois bem, vamos botar o mecanismo agora de acionamento. É esse mecanismo aqui, como eu expliquei para vocês. Temos uma solenoide, tá vendo? Acionamento elétrico. A solenoide movimenta essa manivelazinha aqui. Então vamos fixar essa peça aqui no lugar. São 6 parafusos, parafuso Phillips. Vamos lá, peça fixada. Observe que aqui nós temos como se fosse uma carreta, tá vendo? Uns dentinhos aqui, tá vendo? Então esses dentes, eles é fixado nessa peça que a gente fixou no ferro aqui. Então isso aqui é para permitir que não haja movimento, certo? Então aqui, ó, nós temos, vou recapitulando, o da centrifugação e o que bate a roupa. Quando a gente for acionar o que bate a roupa, é óbvio que a gente precisa fazer com que esse aqui fique parado. Esse aqui é o do cesto, aquele cesto grande onde fica a roupa. E esse aqui é onde fica aquela parte do centro que bate a roupa. Para que isso aqui funcione e isso aqui fique parado, a gente precisa travar essa parte aqui para que somente essa aqui, ó, gire. Quando for fazer a centrifugação, aí já tem que fazer o contrário, a gente tem que liberar essa parte aqui para que essa gire junto com essa, que é para fazer o movimento de centrifugação de alta velocidade. Tá compreendendo? Para bater a roupa eu tenho que fixar o cesto, que é esse daqui, e bater somente, girar somente esse do centro, esse daqui, ó. Quando eu for fazer a centrifugação já é o contrário, eu libero esse daqui para rodar os dois juntos. Então como é feito esse travamento? Tem essa solenoide aqui que eu falei, quando você energiza esses dois terminais, ela vai para lá e gira essa manivela para o lado, tá vendo? Para poder acionar o mecanismo. E aqui, ó, nós temos o mecanismo. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui, se desmanchar. Esses dentes aqui, tá vendo? Esses dentes aqui vão encaixar aqui, ó. Vendo? Certinho, ó. Vendo? É que faz controlar essa engrenagem daqui. Observe que nós temos dentes na parte de cima e nós temos dentes na parte de baixo, que são todas ligadas à mesma peça. Quando o mecanismo desce, tá vendo? Essas engrenagens entram em contato com aquela, travando a peça, tá vendo? Trava a peça, dessa forma eu travo o cesto e somente a parte de bater a roupa mexe. Quando eu levanto essa parte, eu libero, tá vendo? O cesto,
e automaticamente essas engrenagens daqui vão entrar em contato com essas engrenagens daqui da polia que é ligada ao motor. Então dessa forma a polia vai aqui, ó. Então essa engrenagem ela sobe e encaixa nessa daqui, ó. Tá vendo? Aí o que tiver ligado no motor vai girar junto. Desci, ele solta do motor, passa para debaixo e trava, e aí somente a parte de bater a roupa, que é essa do centro, é que vai funcionar. Nós temos aqui uma mola que fica sempre empurrando isso para cima, ou seja, para manter destravado. E isso aqui é encaixado ali, ó. Quando a gente gira, vou botar aqui, ó, o suporte no lugar. Então quando ele é acionado ali, ó, a manivela, deixa eu ver se consigo filmar para vocês verem. Foi ele solto aqui. Quando é acionado, ó como ele levanta, ó, tá vendo? Ó, levantou, eu solto, a engrenagem desce. Eu baixando, tá vendo subir aqui, ó, subiu, soltei e desceu. Deixa eu só dar uma parafusadinha aqui, porque fica melhor pra mostrar pra vocês. Ele tá subindo. Pronto. Parafusado. Então, observe agora, ó, que se eu tentar girar aquela parte, ó, do cesto, ela não gira porque tá travada, ó. Tá vendo? Tá travada, somente a parte de bater a roupa que tá livre. Quando a solenoide aciona aquela alavanca lá do lado, observou como subiu aqui, ó. Aí agora, ó, o cesto, aí agora eu consigo movimentar porque eu tô sem posição. Aí agora, ó, eu consigo girar todo o conjunto junto. Soltei a manivela, ó. Observa, ó, como ficou leve, ó. Agora tá só a parte de bater. Acionei a manivela, ó, como pesou, tá vendo? Agora todo o cesto gira junto. Então, dando uma resumida, tá aqui a engrenagem, tá aqui a polia, ó, que fica aqui, que vai para a correia pro motor, né? O correia vai dar o tracionamento aqui. Embaixo dessa polia nós temos essas engrenagens que, ao acionar essa manivela, observa como vai subir, ó. Viu como subiu? Desci, soltei a manivela, ele desce, vai entrar em contato com aquelas engrenagens que eu falei lá embaixo, que são fixas. Dessa forma, ó, o mecanismo fica travado, não gira, aí gira só a parte do centro, que é o que vai bater a roupa. Acionou o mecanismo, o sistema libera a engrenagem, ou seja, ele sai daquela engrenagem fixa lá embaixo, sobe a engrenagem, entra em contato com aquela da polia, aí todo o conjunto gira para fazer a centrifugação. Aqui está a parte da solenoide, a minha máquina é 110, então se eu aplicar 110 volts aqui, a solenoide vai acionar e aí vai levantar o dispositivo. Eu vou ver se eu acho o fio ali para fazer uma ligação direta aqui, só para mostrar para vocês o sistema acionando. Bom pessoal, só a correção aqui, tá? Eu falei acionador eletromagnético, na verdade ele é um acionador térmico, tá? Ele é bivolt, então você vai aplicar tensão aqui 110, 220, no meu caso aqui vai ser 110, deixa eu ligar a luz aqui para ficar melhor. Então à medida que ele for aquecendo, ele vai acionando o mecanismo, tá? De forma gradual, tanto para acionar como para desacionar. Deixa eu só ligar aqui a energia. Tá, garras aqui. Vou ligar aqui a tomada. Pronto. Liguei a energia, você pode ver, ó, que ele ainda não acionou. Então ele vai começar a aquecer o acionador térmico interno, e aí você vai ver que ele vai começar a empurrar para frente ali, ó. É de forma gradual. Então à medida que ele for empurrando para frente, olha lá, ó, que eu falei, ó, mesma engrenagem que tem em cima tem embaixo. Então aquela engrenagem entra em contato com essa de baixo aqui, que é fixa, aí trava isso aqui, tá vendo? Aí o cesto não gira porque aquela engrenagem aí. Então botando a polia,
que ela vai entrar em contato essa aqui com essa parte aqui, ó, vai rodar só o acionador da roupa, beleza? O cesto tá travado. Aí demora um pouco, tá vendo, ó? De hoje que eu já liguei, ó, ainda não começou a acionar. Começou a levantar lá um pouquinho, ó. Ó, tá vendo lá? Começou a abrir, ó. Olha lá, acionando, ó. Observa lá, ó. Acertar o foco. Tá vendo lá, ó, acionando, ó. Tá indo pra lá, ó. Então observa que à medida que ele vai pra lá, a engrenagem vai se afastando uma da outra, ó. Tá vendo como tá abrindo lá? Aí, ó, abriu. Pronto. Agora o cesto de roupa está liberado, porque abriu as engrenagens ali. Ele levantou, e à medida que ele levantou, ele já vai entrar em contato com essa engrenagem da polia aqui, ó. Tá vendo essa de cima? Então, ó, quando eu acionar agora, ó lá girando, ó, centrifugação, ó, vai girar não só o do centro, como o cesto todo junto. Então esse é o sistema de acionamento da máquina de lavar, que faz a separação entre o batedor de roupa e o cesto de roupa. O cesto de roupa, ele só é acionado quando esse sistema aqui, ó, agora tá bem quente, ó, tá todo acionado, ó. Tá vendo? Abriu pra caramba ali, ó. Tem força, viu? Isso aqui tem força. Eu tô achando estranho o solenoide, isso aqui é muito pesado. Então, esse sistema que eles inventaram aqui é bacana. Através do aquecimento, ele aciona de forma gradual, afasta a engrenagem ali da de baixo, que é travada, que aqui trava o cesto, e aí agora sobe a engrenagem para entrar em contato com a engrenagem da polia. Aquela engrenagem do centro ali, você tá vendo, já fica direto com esse travado aqui, ó, que é o do batedor da roupa. Então, quando a carreta sobe, todo o conjunto gira junto com o motor. No caso aqui, o motor vai girar em alta velocidade, que é para fazer a centrifugação. Deixa eu desligar aqui a tomada. Vou tirar aqui as garras. Você vai ver, ó, que ainda está acionado. Ele leva um tempinho para retornar isso aqui e aí travar o cesto novamente. Ok, pessoal? Então tá explicado aí o sistema. Agora eu só vou botar aqui a porca e a arruela. Cadê ela? Aqui no chão. Vou pegar. Agora eu só vou botar a porca, a arruela e apertar aqui agora para travar a polia. Está montado o sistema de controle de travamento e destravamento do cesto de roupa. Você vê que eu estou conversando com vocês e o não retornou ainda, ó. Tá retornando só um pouquinho, ó, só metade, ó. Então à medida que ele vai esfriando, ó, ele retorna para a posição inicial e aí o sistema trava novamente. Ó, já travou, já retornou. Aí agora, ó, somente, ó, você vê lá dentro tá travado, ó, somente, ó, o do centro que tá funcionando. Quando tiver o sistema todo montado, bonitinho, que a gente mapear a elétrica, eu vou acionar lá por cima e aí vocês vão ver em funcionamento tudo isso aqui que eu expliquei aqui. Beleza, pessoal? Então, deixa eu só esquecer de falar, ó, o modelo da máquina de lavar. É uma Electrolux, acerta o foco, modelo LTC07 para 7 kg, tá? Então esse é o modelo da máquina que a gente vai trabalhar aqui. Então, explicado aí o sistema de acionamento e travamento do cesto. Vou finalizando esse primeiro vídeo por aqui. No próximo vídeo a gente vai instalar o motor, a correia e vai falar um pouquinho sobre o acionamento do motor. Beleza, então? Então um abraço e até o segundo vídeo.